嗯。<music> Sejam todos muito bem-vindos e finalmente para falar do SXSW 2022. Eu estou muito feliz em tê-los conosco em mais um upload de preparação para esse evento tão esperado. Em um mundo de profundas transformações, é fundamental a busca pela informação, pelo novo, pelo que há de mais atual. E esse é o nosso papel como parceiros do conteúdo buscar e compartilhar o conhecimento. Há alguns anos a Globo vem participando do SXSW porque esse é considerado um dos maiores eventos de inovação e criatividade do mundo. Esse ano vamos fazer novamente aquela cobertura do festival diretamente de Austin, o que é sempre um grande desafio. São mais de duas mil apresentações a cada edição. E todo mundo que conhece ou já participou do festival sabe que é impossível acompanhar tudo. Por isso, contamos com a lente da nossa curadoria para um olhar direcionado, voltado a assuntos que estão na pauta de todos nós: a educação, a sustentabilidade e a diversidade. Este ano, as palestras e painéis do SXSW foram divididos em grandes eixos temáticos, organizados e distribuídos dentro de cinco macrotemas. O primeiro deles, Discovering the Undiscovered, Descobrindo o Desconhecido. Imaginem que hoje estamos desenvolvendo vacinas em tempo recorde e que já é possível editar o genoma. O que estamos vendo é a inovação e a criatividade de ponta impactando a experiência humana com uma agilidade que seria inimaginável há bem pouco tempo. O segundo macrotema, Built for the Future, construindo para o futuro. Deixar um planeta melhor para as próximas gerações já não é apenas um imperativo moral. A busca por soluções efetivas é uma questão de sobrevivência. É hora de acelerar a mudança e projetar políticas globais colaborativas para o problema. Terceiro macro-tema que vamos ver esse ano: We are all connected. Estamos todos conectados. A pandemia escancarou. As limitações do pensamento protecionista. Líderes mundiais estão lidando com as incertezas e desigualdades que só cresceram nos últimos dois anos. Fica então evidente a necessidade de cooperação multilateral e compromisso com a transparência. Um outro macro-tema muito interessante: The Evolving Media Landscape o cenário da mídia em evolução. Gente, metaverso e outras plataformas que capacitam os criativos digitais estão à nossa volta. Por outro lado, estamos vivendo também uma era de manipulação e desinformação sem precedentes. E isso só impulsiona os pedidos de maior escrutínio e regulamentação. E o último macro tema será The Power of Inclusivity o poder da inclusão. Integrar diversos pontos de vista nos ajuda a ter uma sociedade melhor, sem dúvida. Alcançar essa meta, porém, tem sido um grande desafio. Explorar de verdade uma profunda diversidade de perspectivas e experiências é a única forma para encontrar novas soluções. Fiquem de olho na track Culture que vai tratar desse assunto. Em paralelo às tracks, temos algumas novidades nessa edição. A primeira são os summits, com oito temas quentíssimos e selecionados pelo festival, com dois dias de atividades cada um. Também temos a programação do conference, sendo estendida até o final do evento. E o Creative Industries Expo, trazendo uma exposição específica sobre bem-estar. Acho bem interessante conferir essa. Outro grande destaque da CXSW esse ano será o foco na pluralidade de gêneros, idades, corpos e etnias. O compromisso com a diversidade pode ser percebido perfeitamente nos keynotes anunciados em muitos dos painéis e sessões de destaque do festival. É muita coisa para ver e muitos insights, o que já nos deixa super empolgados, além dessa volta do evento presencial que estávamos ansiosos para ter. Aliás, já fica aí a minha indicação: a palestra de abertura do festival conduzida pela Priya Parker. Ela é uma facilitadora de encontros e foi convidada pelo segundo ano consecutivo, justamente para falar sobre o grande reencontro do SXSW nesse retorno presencial. Ela é especialista na área de resolução de conflitos. A Priya passou 20 anos orientando líderes e grupos em conversas sobre comunidade, identidade e visão em momentos de transição. Acho imperdível essa. Bem, e o que acontece em Austin não fica só em Austin. A Globo vai trazer todo o conteúdo para vocês publicado na nossa plataforma gente.com.br, que normalmente usamos para compartilhar todo o conhecimento Globo sobre pautas contemporâneas da sociedade, comportamento do consumidor e hábitos dos brasileiros. Durante o, o festival, divulgaremos na plataforma conteúdos diários, como highlights e artigos para você viver essa experiência de onde estiver. E, para quem estiver em Austin, temos um encontro marcado. A Globo espera por você em um happy hour no dia 14 de março, às 17h30, no hotel Four Seasons. Já reservem suas agendas. Bem, agora é hora de trazer um time que é a cara da inovação para compartilhar algumas das suas apostas nessa edição da SXSW e sobre o que vale a pena conferir no evento. Mas antes, aí vai um recado muito especial. Hey, this is Hugh Forrest and I am the Chief Programming Officer at South by Southwest. I want to say hello to my many friends from Brazil who are such a big, big, big part of the community of innovators and creators that make South by Southwest so special. I've had the pleasure of visiting Brazil several times in the last few years to talk about South by Southwest, and I've always had such a wonderful experience with the people, with the culture, with the food, with the forward thinking startups in your amazing, amazing country. In a few days, you will be my guest. In Austin, and I hope that our event can deliver that feeling of energy and inspiration that is such an important part of the ongoing creative process. To this end, let me give you a few tips on how I think you can maximize your journey to South by Southwest 2022. First and foremost, study the schedule, come up with a plan. What do you want to see? What new keynotes do you wanna see? What featured speakers do you wanna see? What sessions do you wanna to go to? What networking events do you wanna to go to? What films do you wanna to go to? What bands do you wanna to go to? There's so much to do, but if you don't have a plan, it's easy to get overwhelmed. So, again, study the schedule. On the interface, you can mark things that you like and save them to your favorites. That makes it easy. Always good to have a game plan, particularly at an event with so much to do like South by Southwest. And you can always pivot to something better. If the opportunity arises, but have a plan. That's a really great place to start with your South by Southwest experience. Second, when coming up with that plan, dare yourself to go outside your comfort zone. That applies to content, go to, top, go to sessions on topics that you're not familiar with go to bands that you never heard of before, go to films that are about topics that you don't know about, go outside your comfort zone. that's when you learn the most. that's when you create the most opportunities for yourself. go outside your comfort zone. that also applies to networking. you're going to have a lot of friends from brazil at the event. dare yourself to break away from those friends for a little while and meet new people. that's when the best new things happen. when you go outside your comfort zone, expand your network. Great new connections. Third, on that note of connections, remember that small connections at places like South by Southwest can lead to big, big things. Say hello to everyone. Be friendly to everyone. You don't know who it is that you meet that will turn out to have a new opportunity, a new opportunity for you in six months, in a year, in two years. Again, the more you can introduce yourself, the more you can talk to other people. The more open you make yourself to these new opportunities that places like South by Southwest are so good at creating. Fourth, pace yourself. Don't try to do too much the first day you get to Austin. Rest when you need to, find ways to recharge. Eat well, drink lots of water. You don't wanna be that person who burns out after 36 hours at South by Southwest, and that is easy to do. My fifth and final tip follow up when you get home. Think about the concepts you've learned. Write them down. Even more so, think about the people you met. Send them a note. Say, I enjoyed connecting with you at South by Southwest. See what happens when you do that follow up kind of uh, process. That always leads to good things. So, those are my five tips. I hope they help you get the most out of the event. I hope I can meet you when you're in Austin. I hope to hear from you one way or another. I'm always good at responding to the email. My email address is hugh, H-U-G-H, at sxsw.com, H-U-G-H at sxsw.com, hugh at sxsw.com. Always want to hear your creative ideas to how, on how to make South by Southwest better, your constructive criticisms, your brainstorms, your ideas, your good stories. All those things are great. So have a great trip to Austin. É isso aí. Agora fiquem com a Aline. Muito obrigada e bom upload a todos. Obrigada, Manzar, e obrigada pelas palavras de abertura desse upload. É isso mesmo que estamos todos buscando, hoje e sempre. Conhecimento e analisando os pilares estratégicos que a Manzar citou para os próximos anos, eu quero falar aqui das minhas apostas no evento, fugindo só um pouquinho da programação geral, porque do dia 7 ao dia 10 de março acontece o SXSW Edu, que é um componente da família de conferências e festivais Salto by Southwest. Reconhecido internacionalmente como Encontro de Convergência para profissionais criativos. O SXSW Edu complementa o festival no estímulo para a inclusão das verdadeiras estrelas da sociedade, os educadores. Este ano, o evento está dividido em quatro grandes temas. Poder. Graças à nossa força questionadora, temos visto cada vez mais indivíduos e grupos reavaliando o que é e quem é prioridade nas decisões tomadas diariamente. Resiliência. Como podemos identificar o impacto na educação de assuntos como pandemia global, a crise climática e problemas sociais? Curiosidade sem limites. Ao expandir os limites na forma como nos conectamos e aprendemos em resposta à pandemia, estudantes, educadores e inovadores estão criando as ferramentas que vão nos impulsionar a seguir em frente. Humanidade, em sua essência, a educação é sobre ensinar as habilidades necessárias para se viver em sociedade e compartilhar a sabedoria da experiência vivida, construindo pontes para o futuro. A educação é o nosso bem maior como seres pensantes. Ela tem o poder de nos inspirar, de elevar e mudar o futuro. Ao reunirmos alunos, educadores, empreendedores e visionários para compartilharem suas histórias de inovação, Estamos criando coletivamente um novo caminho que vai gerar impacto na sociedade como um todo. Sendo assim, minha primeira indicação é a apresentação imperdível da Pudia Agarwal. Ensino poderoso, libere a ciência do aprendizado. A Pud é uma cientista cognitiva que vai falar sobre essa era da educação sob demanda, que estamos vivendo e do lifelong learning. Ela traz uma reflexão sobre o desafio para professores e comunidade de educação em adotar modelos de ensino compatíveis com os novos hábitos e necessidades de aprendizado. Minha segunda dica vai para o bate-papo entre Michael London, empreendedor na área de educação, e Daryl McDaniels, uma estrela do hip-hop. Falando de saúde mental dos estudantes com DMC, Durham DMC. É um painel que vai tratar da discussão nos últimos anos sobre como as gerações mais jovens e estudantes vêm sofrendo com ansiedade, depressão, e como os problemas econômicos e ambientais do mundo impactam a saúde mental dessa juventude. Nesse contexto, um desafio do ecossistema de educação é, além de ensinar, oferecer apoio para alunos que lidam com questões mentais. Minha última aposta vai para o painel Como Estudantes Desenvolvedores Estão Salvando o Mundo que aborda como os estudantes têm utilizado o acesso à informação e capacitação em programação para desenvolver novas soluções tecnológicas no momento em que a humanidade enfrenta tantas ameaças existenciais. Unindo ativismo à tecnologia, jovens e adolescentes já usam programas e campanhas para criar ferramentas de combate à Covid, mudanças climáticas e racismo. O debate vai apresentar exemplos de como estudantes de todo o mundo têm colaborado entre si para o desenvolvimento dessas soluções. Por fim, um bônus para quem vai acompanhar o SXSW Edu, uma programação especial de celebração pelo Dia Internacional da Mulher. Na noite do dia 8 de março, nove mulheres entre empreendedoras em educação e estudantes vão debater inclusão, acesso equitativo à educação, elevação da profissão docente e justiça racial. A conversa focada no tema deste ano Break the Bias, Quebre o Preconceito vai acontecer no lendário Clube Musical Antonis. É isso, pessoal. Essas foram as minhas dicas para o SXSW Edu. Agora vamos às apostas para o festival, que começa no dia 11. E para começar, eu chamo a nossa querida Poliana Brita. Beijo grande, bom evento. Até breve. Obrigada, Aline. Bom dia para todo mundo que está aqui com a gente. E olha, eu já estou super ligada aí nesses tópicos de educação, principalmente nesse sobre estudantes salvando o mundo porque tem tudo a ver com o olhar para o futuro que eu trago nas minhas apostas para essa edição do SXSW. A primeira acontece na TREC 2050. Vejam o que ela reúne. Temas como extensão radical da vida, física quântica, biologia sintética, nanotecnologia. A proposta é pensar muito além dos limites do humanamente possível e assim estimular mudanças efetivas em todo o planeta, até para tentar reverter estragos que já foram feitos, né? Então, bora para minha primeira dica no SXSW, anota aí. A palestra Uma missão colossal em defesa da desextinção. Ela vai abordar novos avanços tecnológicos que podem reverter a extinção de espécies críticas a partir da alteração de DNA. Estamos falando de reaver essas espécies. É uma possibilidade. A sessão é conduzida por dois cientistas da Colossal Biosciences que vão falar sobre o uso dessa tecnologia para trazer de volta o mamute wuli da tundra ártica, por exemplo. O trabalho quer restaurar ecossistemas perdidos, combatendo assim os efeitos das mudanças climáticas. Aliás, a edição Genética e a Bioengenharia são assuntos quentes e o SX vem trazendo aos poucos em suas últimas edições. Impressionante, né? Bom, daí a gente segue para essa outra forte aposta da TREC 2050, interseções futuras entre alimento, tecnologia e cultura. E a gente pensa, como é que esses temas estão linkados um com o outro? É exatamente esse vínculo que o painel aborda, porque ao longo da história a tecnologia possibilitou grandes avanços na nossa cultura alimentar, né? Mas a questão também segue para os nossos hábitos alimentares. Cada vez mais aquele ritual envolvendo a comida fica reservado para as reuniões em família ou com amigos. De modo geral, no nosso dia a dia, a gente se alimenta rapidamente. Delivery, shakes, sanduíches. Por outro lado, nós, seres humanos, sempre tão carnívoros, buscamos novas fontes de proteína vegetal. A gente está consumindo hambúrguer, carne de frango e até de porco feitos de plantas. E ainda temos que refletir sobre uma questão importantíssima. Como cultivar alimentos de forma justa e sustentável para 10 bilhões de pessoas nas próximas décadas. É sobre isso que vão falar quatro executivos de grandes empresas nesse painel. Ainda dentro da TREC 2050, a minha última e imperdível dica é uma dobradinha, gente. Eu quero indicar duas palestras sobre tendências. Fiquem ligados, porque a primeira é de um escritor best-seller do Wall Street Journal, Urohit Bargava, e o título é 10 Mega Tendências Não Óbvias Que Moldarão 2022 e Além. Bem bacana! Ele vai trazer as melhores e as piores previsões para o ano com base na curadoria que ele mesmo faz de marketing, cultura, comportamento e mídia, e inclusive dá dicas para captação de tendências não óbvias, para mim e para você, além de falar do novo livro que ele lança ainda esse ano. Bom, a outra palestrante que também atua aí nessa área das trends, ela dispensa apresentações. Meu Web lança o relatório de tecnologias emergentes de 2022. A Em é imprescindível a qualquer tempo, uma futurista referência no mundo dos negócios e vai apresentar em primeiríssima mão a 15ª edição do Tech Trends Report. Essa é obrigatória. Aí eu vou passar para uma outra track, Tech Industry. O destaque vai para as inovações que vão impulsionar a próxima onda de mudanças do mundo. No momento em que a gente começa a questionar os reais benefícios da revolução digital, hoje a gente até se pergunta como era o mundo antes das redes sociais, né? Antes de tantos desafios, influencers, cancelamentos, e essa conversa rende muito caldo. Entre outros tópicos, essa track aborda as plataformas de mídia social, ética de dados, tecnologia de voz, blockchain, criptomoedas e segurança e privacidade. E aqui a minha dica é de novo um dois em um, principalmente pelo background dos palestrantes. A primeira é a Frances Haugen, que foi a profissional do Facebook responsável por revelar ao mundo os mecanismos de desinformação e os problemas éticos no algoritmo da empresa. Ela decidiu denunciar o Facebook ao perceber que as escolhas da empresa colocavam em risco a segurança dos usuários em prol do lucro. Ouvir a Francis é mergulhar num universo que a gente precisa, que está nas nossas vidas, no nosso trabalho, na nossa família, necessário. E o segundo é o Tristan Harris, o ex-executivo de design do Google, que criou mecanismos de engenharia social e psicológica para viciar usuários. Ele acabou abandonando tudo isso e passou a estudar o efeito das plataformas digitais nos hábitos humanos e a forma como exercem um poder perigoso sobre a nossa capacidade de entender o mundo. O Harris também foi uma das principais fontes do aclamado documentário da Netflix O Dilema das Redes, que revelou as maquinações ocultas por trás das mídias sociais. Vocês já viram, né? Para finalizar, a track é startups. Ela aborda novos produtos e mercados, novas ideias e modelos de negócios, novas estratégias de inclusão. É uma treca importante para impulsionar novas empresas, já que o SXSW continua sendo um dos principais destinos do mundo para empreendimentos de todos os setores. E é fundamental que novos empreendedores já estejam de olho nas evoluções digitais no que diz respeito ao mercado financeiro. Porque a internet, como a gente conhece, está prestes a mudar. Pessoas e corporações têm a oportunidade de escrever uma nova história digital. Mais descentralizada e mais transparente. Não basta ouvir, não basta ouvir falar. É preciso saber usar os recursos que já estão aí. Por isso, ouve a minha dica. Aqui ó, Web3 NFT Metaverso, três etapas fáceis para começar. Uma palestra bastante explicativa, conduzida pela Sandy Carter, considerada uma das 10 blockchain influencers do mundo. E antes de me despedir, eu vou aproveitar para dar uma dica extra mesmo. O pitch de startups. É ali que a gente pode ver demonstrações de produtos inovadores e já ter uma ideia de futuro da indústria. Muitas empresas de tecnologia, gente, de referência atualmente, já foram pequenas startups que estrearam justamente ali no SXSW. Entre elas, o Airbnb, o Foursquare e o próprio Twitter. Então, é bom ficar de olho. É isso, pessoal. Essas são as minhas apostas para o SXSW 2022. É isso que está na minha agenda. E agora eu quero ouvir a fantástica Sônia Bride. Vem, Sônia. Beijo, pessoal. Obrigada, Poliana. Nossa, que programação incrível do South by Southwest esse ano, não é? Mas eu achei interessante essa ideia de que a gente vai buscando reverter os estragos feitos ao planeta. E é por aí mesmo. Porque ninguém mais pode fechar os olhos para questões como o aquecimento global, o uso de combustível fóssil ou a produção descomunal de lixo, nem para o quanto isso nos afeta em vários aspectos do cotidiano. Os efeitos dessa nossa irresponsabilidade como seres humanos não são apenas sentidos na nossa saúde física e mental. Também são percebidos nas nossas relações uns com os outros, seja em família, entre amigos ou colegas de trabalho. Pensando nisso, eu começo as minhas dicas pela Track Climate Change, que sintetiza essas questões ao definir que a urgência de uma ação em torno da crise climática não pode ser vista como um exagero. Esse eixo temático aborda as muitas consequências do aumento das temperaturas, o aumento do nível dos oceanos e as extinções em massa em todo o mundo. Traz sessões que falam sobre energia renovável. Práticas sustentáveis, realocação costeira, alimentos à base de plantas e startups verdes voltadas para o futuro. A minha primeira aposta é o painel Nós Não Temos Tempo, que reúne líderes de uma plataforma de revisão de ação climática e os criativos por trás de uma campanha global contra a extinção em massa. Entre eles está o CCO da ONU, responsável pela criação da campanha Don't Choose Extinction. O alvo da discussão são os governos, que hoje gastam mais de 5 trilhões de dólares por ano financiando o uso de combustíveis fósseis. Isso num cenário em que temos opções melhores, mais limpas e mais baratas disponíveis. Um debate interessantíssimo, que traz o papel da mobilização social e das redes sociais para o enfrentamento da crise climática e responsabilização dos líderes globais. Ainda nessa track, a minha outra dica vai para a palestra do Neil Stephenson. Ele é um escritor best seller norte-americano conhecido por suas obras de ficção especulativa, romances que foram descritos como ficção científica e ficção histórica e cyberpunk. Foi o Neil, inclusive, quem cunhou o termo metaverso, que está tão em voga e que é tema de várias sessões do South by Southwest. Além de explorar o seu trabalho, o autor vai discutir sobre o encontro da ficção com a realidade e como a arte da literatura especulativa pode inspirar novas soluções para o futuro. E vice-versa, né? Em seu último livro, Termination Shock, ele descreve um futuro próximo, em que o efeito estufa resultou em super tempestades, elevação do nível do mar, inundações globais, ondas de calor cruéis. E pandemias mortais. Parece relatório do IPCC, né? Mas esse é um futuro que não parece estar tão distante assim, não é verdade? A pandemia da Covid-19 nos trouxe uma ideia do quanto precisamos estar melhor preparados para esses acontecimentos globais. E esse é um dos temas abordados na track Health and MedTech. Essa é uma área de grande crescimento no South by Southwest nos últimos anos com foco no impacto das mudanças sociais e tecnológicas em uma das maiores indústrias do mundo. Os debates vão trazer questões como equidade, direito do paciente, compartilhamento de dados, telemedicina, saúde mental, uso do canabidiol, implantes cerebrais, entre outros. Então a minha aposta aqui é na palestra do presidente da Pfizer, o Dr. Albert Bourla. Ele acompanhou de perto um dos esforços mais urgentes da humanidade na história recente, o desenvolvimento de vacinas para a Covid-19. Diante de um cenário de muitas angústias, com movimentos anti-vacina e a corrida por atualizar vacinas e medicamentos para as novas variantes do coronavírus, o doutor Albert vai falar do desafio de impulsionar inovação científica e comercial necessárias para transformar a saúde humana. Na sequência, eu indico a palestra "A loteria genética: Por que o DNA importa para a igualdade". Nessa, a geneticista Catherine Page Harden nos oferece uma nova visão da sociedade, a partir da qual todos devem prosperar, independentemente de seus genes. A ciência indica que o DNA nos torna diferentes, sim, seja na personalidade ou na nossa saúde, por exemplo. O problema é quando isso acaba determinando o sucesso ou o fracasso de um indivíduo na sociedade. Basta observarmos movimentos perigosos que pregam a supremacia racial, ou um discurso meritocrático pautado em características físicas. Hardin se utiliza de evidências científicas para desmontar essas ideias e nos desafia a lidar com o que significa igualdade em um mundo onde as pessoas nascem diferentes. Por último, eu trago a vocês a Track Transportation é um tema que analisa como a tecnologia está transformando radicalmente vários sistemas de trânsito em todo o mundo. Também reflete o quanto de inovação e fluxo de negócios orientados tecnologicamente vemos hoje nesse setor. Entre os tópicos apresentados estão mobilidade de última milha, veículos autônomos, bicicletas elétricas, veículos aéreos pessoais, drones e viagens espaciais comerciais. Aqui a minha dica é o painel Repensando a Mobilidade para Permanecer Conectado de forma Sustentável. O bate-papo vai reunir membros da ilha de Sampson, na Dinamarca, de comunidades indígenas do Canadá, um empreendedor de uma marca global da indústria automobilística. O debate parte do princípio de que substituir os motores de combustão por elétricos não é suficiente para acabar com a emissão de carbono a partir do transporte. E os palestrantes vão trazer exemplos de como estão impulsionando a mobilidade sustentável e como toda e qualquer cidade no mundo será impactada por essas novas mobilidades. Assim eu finalizo a minha lista de indicações imperdíveis desse South by Southwest. Vamos agora ouvir as apostas do grande Ecomoliterno, que além de estar nesse upload passando dicas, será uma das atrações do festival. Olha que chique! Tchau, pessoal. Até a próxima. Obrigado, Sônia. Eu também estou super animado com a programação do SXSW desse ano. Não só com a programação, mas também pelo fato dele voltar a ser um evento presencial. Nas ruas de Austin, que é sempre um atrativo a mais. E falando em presença, quem vai estar presente esse ano, com muita força no palco do festival, é a diversidade, em especial o protagonismo feminino, já que boa parte do line-up é formada por mulheres. Tanto que as dicas que eu escolhi para dar hoje têm uma forte presença Feminina. Começando pela track Advertising e Brand Experience, que joga um olhar sobre as formas pelas quais as empresas estão tendo que se adaptar às mudanças no mundo para poderem se conectar aos consumidores e consumidoras de um jeito inovador. E uma palestra que vai debater bastante isso já tem o um nome que diz tudo, né? Não existem garotas na internet? É brincadeira, nós a dominamos. A podcaster Bridget Todd vai falar da necessidade de se construir uma cultura digital e tecnológica em que vozes diversas sejam de fato valorizadas e ouvidas. Ou seja, mulheres, negros, a comunidade LGBTQIA, e outros grupos de origens e identidades tradicionalmente marginalizadas, têm moldado a internet, democratizado o acesso a discussões identitárias. E pressionado a sociedade por mudanças com suas vozes. E são essas comunidades que também exercem pressão sobre as plataformas em relação à segurança e aos discursos de ódio nas redes. Um trabalho muitas vezes ignorado, infelizmente. E ainda sobre esse eixo temático do ódio nas redes, o festival desse ano vai ter a apresentação de Nandini Jamie e Claire Atkin, fundadoras do Check My Ads. A Nandini é uma das fundadoras do famoso movimento Sleeping Giants, uma campanha que forçou grandes anunciantes a cortar laços com veículos que espalhavam a desinformação. Elas vão abordar nessa palestra a transparência e a adoção de boas práticas na publicidade digital. Fazendo com que marcas ajudem a desmantelar a economia da desinformação e recuperem o controle sobre as suas verbas publicitárias ao se alinharem com veículos que de fato reflitam os seus valores. E diante de tanta desinformação e fake news na atualidade, elas questionam onde fica a publicidade digital nesse cenário e como lidar com marcas que financiam conteúdos enganosos através de anúncios online. Ou seja, um tema extremamente importante e relevante para nós brasileiros que vamos ter eleições esse ano, né? E outra dica que eu quero trazer nessa track ainda é o painel Quebrando as Regras para Fazer a Sua Experiência de Marca Fazer a Diferença, em que executivas de três grandes corporações, a Amazon, a Peloton e a Accenture, falam sobre como quebrar barreiras que impedem as marcas de criar as experiências que as pessoas nem sabiam que precisavam. As marcas mais admiradas da atualidade são as que rompem as fronteiras de seus segmentos, testam projetos além da sua área de atuação e trazem os clientes para o processo de cocriação. Neste painel, as convidadas vão abordar como marcas de sucesso no mundo todo estão mixando entretenimento, tecnologia, saúde e até bem-estar. E a minha última dica, agora na track de design, é para vocês assistirem a apresentação do Fiord Trends 2022. Para quem não conhece, a Fiord, que faz parte da Accenture, nos últimos 15 anos, todos os anos, ela pesquisa no mundo todo quais vão ser as tendências do próximo ano. E esse ano em especial, né, todo mundo querendo saber o que, que vai ser no pós-pandemia, eles estão trazendo cinco tendências macro do que eles estão chamando desse novo Tecido social, desse novo emaranhado de tudo que está acontecendo e que vai mudar e determinar a nossa vida daqui para frente. Eu não quero dar nenhum spoiler aqui, como eu trabalho muito próximo do pessoal da Fiode, eu já vi essa apresentação que é incrível, mas eu vou contar só um pouquinho de uma das tendências, se eu não me engano, a tendência número 3, que fala sobre as novas fronteiras ou seja, sobre o metaverso. Que muita gente acha que é uma inovação na forma da gente se relacionar, mas na verdade é uma total revolução. E eles vão mostrar o impacto que o metaverso vai ter não só nas nossas vidas, mas também na relação das marcas com os consumidores. Então, essa é a minha última dica. Espero que vocês tenham gostado. Eu aproveito para fazer o convite para quem for para Austin para assistir a minha palestra lá. Eu tenho a honra de ser um dos únicos brasileiros que vai palestrar lá esse ano, no sábado. Às duas e meia, junto com o Edu Lira, fundador da ONG Gerando Falcões, e a gente vai mostrar um pouco da inovação que a Girando Falcões e a Accent está fazendo nas favelas brasileiras, aplicando tecnologia de ponta para solucionar a vida dos mais necessitados. Então, quem tiver lá, convido para marcar a presença e deixo agora com a Raquel Virgínia para ela dar as dicas dela para o festival. Vai daí, Raquel. <music> Obrigada, Eco! Eu sou Raquel Virgínia, cantora, compositora e empresária, e hoje eu tô aqui com muita honra para fazer esse upload do South by Southwest, falar sobre a programação, um monte de gente incrível, talentosa, sofisticada que está nessa programação. E eu achei legal que o Eco trouxe sobre a presença de mulheres fortes à frente de várias atividades do festival esse ano. Eu mesma tenho uma empresa com uma equipe formada só por pessoas LGBTQIA. E por isso vejo a importância desse posicionamento, dessa evolução do mercado. Isso está se refletindo em todas as áreas, claro. Então, imbuída dessa sinergia, eu falo da Track the Future of Music para trazer minha dica no South by Southwest. A dica. É a palestra da Liso, essa super estrela da música, vencedora de 3 Grammys e com mais de 6 bilhões de streams em seu álbum de estreia. A Liso já foi destaque da indústria da música em capas de diversas revistas. Mas um aspecto muito importante da carreira dela. É a quebra de alguns paradigmas ao contestar os padrões estéticos das divas pop e mesclar gêneros como pop, rap e soul em seu trabalho. E como ela não para de crescer, é de se esperar que ela fale também sobre sua mais recente realização como produtora executiva de uma série na Amazon, chamada Liso's Watch Out for the Big Girls. Que é algo como o cuidado de Liso com as garotas grandes. Vale a pena ouvir o que essa deusa do entretenimento tem a dizer, não é? Seguindo nesse eixo temático, outras sessões vão abordar como a tecnologia continuará redefinindo o modo como criamos, entregamos e nos envolvemos com os sons no futuro próximo. Isso, isso inclui. Falarmos de streaming, direitos de artistas, marketing musical, novas tecnologias centradas em áudio e integração da indústria de jogos. Por isso, minha outra aposta nessa track é o painel da próxima geração, o metaverso e a música. Bom, eu já sou uma super entusiasta do metaverso. Cada vez mais artistas musicais buscam dialogar com o público dos games e do entretenimento audiovisual. E o metaverso parece ser uma plataforma para que a gente possa se conectar e interagir com os fãs. Além de ser uma nova via de monetização para os artistas. Então, nesse painel, dois executivos de grandes empresas vão falar das possibilidades da música nesse ambiente, incluindo o impacto dos games na indústria musical, tanto para artistas como para fãs, e o futuro das experiências de entretenimento virtual. E falando em games, eu tenho mais duas apostas no festival, ambas na Track Game Industry, que aborda o fato de a narrativa imersiva dos jogos e as experiências digitais socialmente orientadas terem se tornado o meio de entretenimento dominante do século XXI. Toda a programação desse eixo temático investiga como a indústria incorporou formas mais tradicionais de conteúdo em uma variedade de plataformas e como tudo isso vai moldar a indústria do entretenimento nos próximos anos. Os jogos digitais hoje movimentam cifras mais altas que a indústria do cinema. Por exemplo, mas eles são muito mais do que apenas entretenimento jogar pode ajudar as pessoas a adquirir e aprimorar uma ampla gama de habilidades que impulsionam o um sucesso em todas as áreas da vida. Então, a primeira dica que eu dou é a palestra do Reg Films Aime, um executivo reverenciado na indústria dos games por líderes e fãs. Ele vai falar sobre os tipos de jogos que podem ajudar no nosso desenvolvimento pessoal são jogos que nos ajudam a trabalhar qualidades morais, psicológicas, intelectuais, desenvolvendo habilidades cognitivas, físicas e sociais. Reg Films é o único keynote anunciado para o South by Southwest de 2020 que a organização do festival fez questão de trazer novamente. Naquele ano, ele ainda era presidente e CEO da Nintendo. E eu comecei falando de mulheres incríveis e vou terminar falando de mulheres incríveis. Porque a minha última aposta aqui é a palestra da Sarah Bond, líder do Game Ecosystem, organization da Microsoft, que investe na capacitação de gamers e desenvolvedores ela vai falar sobre os desafios de capacitar a comunidade, fomentar a publicação de mais jogos e a inclusão de desenvolvedores de comunidades minoritárias na indústria. E como ex-vice-presidente executiva de parcerias e desenvolvimentos de jogos globais, a Sara teve um papel fundamental no crescimento do Xbox e Xbox Game Pass. Bom, gente, essas foram as minhas dicas que eu considero preciosas para a programação do South by Southwest e eu espero que vocês tenham gostado, curtido, porque é muita gente talentosa. Eu vou deixar o meu salve para Alberto Pereira, que vai seguir aí guiando essa programação e até a próxima. Um super beijo. <music> Obrigado, Raquel. Excelentes indicações. Já estou de olho em tudo. E eu acho que um dos aspectos mais inspiradores do SXSW é que ele é desses eventos que acabam reunindo gente de todo canto do mundo, né? E a própria cidade em que acontece, Austin, já tem essa pegada mais leve, aberta às diversas tribos, aos variados pensamentos de culturas. Então, nada mais justo que o festival leve aos palcos palestrantes de diferentes origens, experiências e histórias de vida. E é isso que a organização vem fazendo nas últimas edições. Uma troca linda em que se propaga cultura. Porque cultura é informação e une pessoas em torno de um sentimento de pertencimento. Seguindo esse raciocínio, eu trago duas grandes apostas do SXSW na track Culture, que explora diferentes tradições, normas e expectativas que nos ajudam a entender melhor uns aos outros, mantendo essa sensação de estabilidade. Entre outros tópicos, esse eixo temático aborda comida, moda, arte, literatura, museus, Teatro e relacionamentos. Então, a minha primeira dica é a apresentação de Jonathan Van Ness e a Locke Veid o Jonathan é uma personalidade da TV americana, indicado ao Emmy, estrela do programa Queer Eye, autor de best-sellers do New York Times, podcaster e cavaleireiro das estrelas. Assim como eu, ele vive com HIV há anos, escreveu um livro sobre o tema, é ativista contra o estigma de pessoas que vivem com HIV e já trabalhou em diversas campanhas sobre saúde sexual. Mais recentemente, vem trabalhando em projetos voltados à diversidade. Já a Locke é uma personalidade da mídia, escritora, artista, performista, que se apresenta como transfeminina, não conforme em gênero. Como artista de mídia mista, a Locke usa a arte para defender a diversidade corporal, a neutralidade de gênero e a autodeterminação. Imperdível! Outra indicação que eu trago nessa track é a palestra da Alex McGill Johnson, presidente e CEO da Planet Parenthood. A organização oferece cuidados vitais de saúde reprodutiva, educação sexual e informações para milhões de pessoas em todo o mundo. Diante das discussões acaloradas no estado do Texas sobre a recente proibição do aborto, inclusive em casos de estupro, assim como discussões sobre o tema em todo o mundo, Alexis fala da importância da liberdade reprodutiva e seu impacto sobre diferentes comunidades. Ela também foi cofundadora e co-diretora do Perception Institute, consórcio com foco na redução de preconceitos e discriminação. Outra track com conteúdo muito relevante sobre a nossa organização como sociedade é a Civic Engagement, antiga Government and Politics. Essa reúne algumas das vozes mais inovadoras do mundo em níveis local, nacional e internacional para discutir programas e diretrizes políticas que podem ajudar a superar nossas divisões atuais. Alguns tópicos abordados são cidades inteligentes, desigualdade de renda, integridade eleitoral, aplicação da lei, controle de armas. E ética governamental. Minha dica vai para uma apresentação que traz o Edu Lira e o querido Eco Moliterno que trouxe suas próprias apostas aqui mais cedo. Essa track se chama Favelas Brasileiras, os Inovadores da Comunidade. E não é só para prestigiar o que é nosso, não. Esse bate-papo coloca em cheque a ideia de que a inovação precisa vir de agências descoladas ou laboratórios de alta tecnologia. No Brasil, algumas das maiores inovações estão sendo geradas em favelas, incluindo um programa que usa conceitos de urbanismo para ajudar comunidades mais pobres: o Favela 3D. Edu Lira, CEO e fundador da Gerando Falcões, vai falar sobre a aplicação de ferramentas para transformar as favelas em laboratórios de inovação e apresentar o projeto Favela X, que usa tecnologias emergentes para combater a pobreza. Por último, fica aqui a minha aposta em uma palestra mais do que necessária: Futuro da Democracia. Como a tecnologia vai moldar as eleições? O mundo talvez não esteja preparado para a tsunami eleitoral que se aproxima este ano. Haverá eleições no Brasil, na França, no Quênia, na Austrália e nas Filipinas. Em 2024, vão as urnas Índia, Indonésia, Ucrânia, Taiwan, México, Estados Unidos, Reino Unido e o Parlamento Europeu. É a primeira vez que todos esses países realizam eleições em nível nacional no mesmo ano. Mas o que ficou evidente na última década é que as plataformas digitais podem direcionar o rumo eleitoral. Por isso, o objetivo dessa sessão é debater o direcionamento de recursos, políticas e regras dessas plataformas, para que seja garantida a democracia. Porque é isso que está em jogo a continuidade da democracia. Essas são as minhas apostas para o SXSW e vocês ficam agora com a Samantha Almeida. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigado, Alberto. Beijo, querido. Bom gente, eu vou começar reforçando o que todo mundo está dizendo, mas essa edição do SXSW de Retomada 22 tem uma programação imperdível, mas se você como eu não vai conseguir ir é ao um evento, legal né A gente, indica, mas eu não vou, mas nós podemos ir juntos pela plataforma gente.com, que é ó, na faixa... Grátis, acessível. É só você entrar que você vai ver os melhores, as melhores recomendações, os melhores resumos, os melhores encontros e ainda uma curadoria especializada construída para você. E eu vou começar por um tema que muito me interessa. Se tem um mercado que sempre precisa estar à frente, conectado às novidades até dois passos à frente, esse é o mercado da mídia. O universo midiático abrange uma infinidade de plataformas analógicas e digitais, que são os meios utilizados para a disseminação das informações. E se nas últimas décadas as transformações da indústria da mídia, apesar de estrondosas, foram um pouco complexas de se acompanhar, o que dizer dos desafios que ainda estão por vir? A Track Media Industry examina exatamente essas tendências que impulsionam a mudança no cenário da mídia e o poder das empresas que controlam a mensagem. Entre os tópicos abordados, nós vamos ver negócios de streaming, áudio, economia do criador, fusões e aquisições, plataformas sociais e liberdade de expressão. E a minha primeira dica é a track imperdível com o professor Scott Galloway. Esse apresentador da CNN já foi eleito o maior professor de negócios do mundo em 2012. Ele fundou nove empresas e é consultor de uma das maiores que você também conhece de comunicação, The New York Times e também a Urban Outfitters. Os seus podcasts, Prof. G e Pivot, alcançam milhões de ouvintes em todo o mundo. Imperdível, muita gente vai falar sobre essa, eu estarei lá assistindo, essa merece, vai ter muito texto, repost, então não perde. Uma outra aposta que eu também acho fenomenal é o indo além da próxima grande tendência no mercado de mídia. Porque se o ano de 2021 trouxe grandes mudanças de como criamos, consumimos, distribuímos conteúdo e notícias, o que mais está por vir? As newsletters. Se propagaram. Novas startups estão fazendo jornalismo de altíssimo nível, tendo como foco seu momento no agora. As salas de bate-papo por áudio que esquentaram parecem ter esfriado. E o jornalismo, impulsionado por inteligência artificial, está cada vez mais próximo. Dizem que o metaverso também. Então, embora. Entramos em 2022 vislumbrando os próximos anos. Conduzidos por Nicholas Thompson, CEO da The Atlantic, que já foi editor-chefe da Wired. Para quem gosta de publicações, eu adoro essa. Eles vão trazer uma reflexão sobre essas questões sobre tendência, lições aprendidas em 21, previsões para o restante de 22 e vale a pena ficar de olho. Já na track Film and TV Industry, que faz um mergulho profundo sobre o futuro do nosso mercado, nós vamos debater distribuição, financiamento, avanços tecnológicos e tudo o que está por vir na construção desse novo cenário cinematográfico industrial globalmente. Nesse caso, a minha indicação é uma conversa com Michael Evans, o compositor das aclamadas trilhas de Get Out and Us, e vai falar do seu processo criativo com Jordan Peele como eles desenvolveram aquele som único de horror gospel e ele como usou uma mistura eclética de instrumentos de origem africana. Imperdível, parece ser muito além de tudo divertido. Para fechar, a última indicação que eu trago é a palestra da Maria Riza, jornalista e autora, também primeira filipina a receber o prêmio Nobel da Paz. Ela é cofundadora e CEO da raper.com e recebeu homenagens em todo o mundo por sua coragem ousadia no combate da desinformação, fake news e a tentativa de silenciar a imprensa livre. Inclusive o Nobel foi dividido com outro jornalista atuante na defesa da liberdade de expressão. O russo Dmitry Muratov. Maria Rissa também foi repórter investigativa da CNN por quase duas décadas e é conhecida pela sua luta pela democracia, denunciando abusos de poder na Ásia. Essa é uma dica imperdível. Na verdade, todas são, porque todas vieram desse lugar de uma coroaria profunda do humano, da tecnologia, do olhar de futuro. Tenho certeza que vocês vão se divertir. Bom, pessoal. É isso, chegamos ao fim, né? A mais uma edição do Upload. Como eu já disse lá no começo, não deixe de acompanhar. Se você não vai poder ir até o evento, não deixe de acompanhar tudo pela plataforma gente.com, livre, grátis, disponível, melhores resenhas para não deixar de estar atenta ao futuro do nosso mercado, mas principalmente ao que esse mercado está se propondo como futuro do mundo. Muito obrigada, obrigada pelo tempo de vocês. A gente se vê lá na plataforma. うん。